Olha, dioceses de todo o país realizaram nesta quinta-feira santa, a gente já mostrou aqui, a Missa dos Santos Olhos, também chamada Missa do Crisma. Nesta celebração, o bispo abençoou os olhos utilizados nos sacramentos do batismo, crisma e unção dos enfermos. Ao final da missa, cada padre leva um pouco deste sacramental. Em meio à Semana Santa, um momento de júbilo. A presença do arcebispo foi respondida calorosamente pelos fiéis. Também bispos auxiliares, padres e fiéis de 28 cidades da Arquidiocese de Belo Horizonte fizeram parte. Ao todo, 15 mil pessoas reunidas para a Missa dos Santos Olhos, conhecida também como a Missa da Unidade. Nós o abrimos com a Missa da Unidade, com essa experiência bonita de renovar em nós a comunhão como corpo, membros diferentes que somos de um mesmo corpo. E ao celebrarmos a ceia pascal neste dia, a instituição da Eucaristia e do sacerdócio, nós somos chamados a reavivar em nós o sentido de pertença a esse corpo. Em todo o mundo, no dia de hoje, a Igreja expressa sua unidade em torno do mistério pascal de Cristo, onde os votos sacerdotais são renovados e ocorre também a bênção dos santos olhos, que através deles é possível o batismo, a unção dos enfermos e a confirmação do sacramento do crisma, que a partir daí a unção do Espírito Santo é renovada. Na renovação das promessas, os sacerdotes encontraram a alegria e sentido da vocação. É mais do que uma alegria, é um serviço e uma renovação missionária, não só do meu sacerdócio, que não me pertence, mas pertence à Igreja. O Espírito Santo que ilumina o mundo, ilumina o jovem através do sacramento do crisma, que com um olhar iluminado pela presença amorosa de Cristo, pode ser sal e luz no mundo. Hoje eu estou muito feliz, vi muito jovem aqui, é muito bom. Eles estarem aqui renovando, né, a fé e buscando conhecer mais a nossa Igreja. A alegria de estar aqui só nos confirma que nós somos a Igreja da Unidade, nós somos um só corpo e um só espírito, e como jovem a gente tem essa força, com os olhos fixos em Jesus, de continuar enfrentando os desafios. E receber o sacramento do crisma é isso, é sair em missão, permanecendo sempre com os olhos fixos em Jesus. Se desperte para a juventude e seja jovem. Nós, na força da nossa caminhada, da nossa experiência, possamos assim nos renovar.